profundamente, podemos compreender que o único caminho da salvação incondicional de todos os seres é a ação compassiva do voto original do Buda Amida. Buda Shakyamuni esclareceu esta verdade no Tríplice Sutra da Terra Pura. Os sete patriarcas que surgiram posteriormente na Índia, China e Japão legaram este precioso ensinamento e o mestre China registrou em suas obras que o ensinamento recebido do seu mestre Homer se chama Jogo Shinshu, isto é, o autêntico, o único caminho infalível para se atingir o nascimento na Terra Pura da Suprema Bem-aventurança. Difícil é retribuir as imensuráveis dádivas únicas, por mais que nos esforcemos em retribuir. Difícil é agradecer aos benefícios recebidos dos mestres e bons instrutores, por mais que procuremos agradecer. Neste momento, estamos reunidos diante do altar do Buda Amida para este ofício de dia de finados, edição 2024 do Templo Roma Abundante do Brasil, realizando a leitura das Escrituras Sagradas, agradecendo a grande benevolência pública, lembrando as memórias dos falecidos entes queridos e antepassados das famílias. Yamamoto, família Kitsua, família Takatsuka, família Ogata, família Horii, família Hashimoto, família Yamamoto, família Yasumura, família Suetane, família Sumitani, família Suo, família Makita, família Hamaki, família Kitano, família Ogawa, família Yoshida, família Okano, família Ariki, família Takishima, família Takeda, família Nishibayashi, família Ogasawara, família Takitsuka, família Matsue, família Nagasawa, família Igarashi, família Shimamura, família Fujimori, família Iino, Hideyoshi Kawamoto, Akiko Kawamoto, Kawamoto Isuke, Hisako Kawamoto, Hikaru Eiji Kawamoto, Tametomo Takeda, Namiko Takeda, Seiko Takeda Hirano, Heideizo Hirano, Tomás Kawamoto, família Fujino, família Matsuno, família Mizuno, família Yokokogi, família Matsuoka, família Yamada, família Morizono, família Kaneko, família Obotachi, família Murakami, família Nakamura, família Hashima, família Nishimura, família Wiz, família Takano, família Ibehira, família Tsugi, família Tatsuzaemon Sameshima, Shie Sameshima, família Sumi, família Koyama, família Akioka, família Yoshimoto, família Okano, família Honda, família Hara, família Nakanishi, família Fukuda, família Wachinaga, família Maino, família Ohani, família Koga, família Matsumoto, família Funabashi, família Usuhara, família Tsuji Soki, família Yamashita, família Uchino, família Fujii, família Kazoko, família Fujimoto, família Yoshioka, família Sabo, família Shigekio, família Shinohara, família Tsukuhara, família Hirakawa
família Takanashi, família Miyazaki, família Mizuguchi, família Higashima, família Kaihara, família Tatemoto Takeda, Namiko Takeda, Yuko Takeda, Seiko Takeda Hirano, Miyoko Mizuta, Fumiko Mizuta, Takeshi Uemura, Sokichi Maeda, Takaji Maeda, Tomiko Maeda, Aokimara Maeda Rizzi, Kayoko Takeshima, Benjamin Maeda, Shigeru Tsutsumiuchi, Takeo Araki, Mitsuko Araki, Nobuichi Fujinaga, Kikuno Fujinaga, Suechi Suganuma, Tsuchio Suganuma, Miguel Suganuma, Nelson Masaichi Fumo, Familia Hirahara, Familia Satake, Familia Burase, Familia Onishi, Familia Inagaki, Familia Maruko, Familia Ozono, Familia Toyoshima, Familia Inatomi, Shigeru Sakai, Tomo Sakai, Familia Sakai, Familia Usami, Sonia Kazuko Sakai Ferreira, Seiichi Sakai, Elta Hiromi Kajiwara Usuki, Dirceu Satoru Usuki, Familia Kajiwara, Familia Inoue. Agora, todos juntos, em reverência, com as mãos postas, em gachô, recitemos o Nenis. Namandas, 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 namandas. Daí, cara. Por favor, vamos começar a queimar o incêndio. Oh,
Muitos de nós viveríamos esquecendo dos nossos queridos entes falecidos.
que possamos lembrar profundamente a memória desses entes falecidos com muita gratidão. Aparentemente, nascer na condição de pais e filhos possa parecer algo muito simples, mas na verdade é um fato extremamente raro e difícil. O mesmo se aplica à questão de vínculo conjugal ou fraternal, só foram possíveis graças a inimagináveis, incalculáveis, imensuráveis condições de ligações que estão muito além dessa existência terrena. Portanto, por mais que os nossos pais, cônjuge, irmãos, filhos faleçam, o elo de consanguinidade e o vínculo das vidas não podem ser rompidos. Mesmo que os nossos pais venham a falecer, no nosso corpo está circulando o mesmo sangue compartilhado pelas suas vidas. Através dos fatores da genética, muitas das informações do DNA dos nossos pais e ancestrais são repassadas, compartilhadas para cada um de nós, proporcionando a formação das características físicas do nosso corpo, por exemplo. Além da semelhança física, recebemos também deles a influência na formação do nosso caráter como seres humanos, através dos cuidados, amor, carinho, exemplos que recebemos desde a nossa infância, que se tornam a base sólida de orientação para toda a nossa vida, até o momento derradeiro dessa nossa existência. O reverendo Tikai Nakanishi, que atuou como bispo da nossa missão sul-americana, deixou o seguinte poema: mesmo que a pessoa parta, morra, a sua imagem permanece. Mesmo que a pessoa parta, o seu ensinamento permanece. Mesmo que a pessoa parta, as suas palavras permanecem. Mesmo que a pessoa parta, todo o seu legado é rememorado quando unimos as palmas das mãos em reverência. Que possamos lembrar um profundo sentimento de gratidão a todos os nossos entes queridos falecidos, com as mãos postas em reverência e recitando o Nemitz, Namo Amida Butsu, Namo Amida Butsu, Namo Amida Butsu. Gassho, Namo Amida Butsu, Namo Amida Butsu, Namo Amida Butsu, Namo Amida Butsu. Nosso muito obrigado a todos pela participação neste ofício do dia de Tomás. Ali é o que eu vou fazer.